Seguimos neste programa com o tema curioso dos Salmos imprecatórios. Tratar desse assunto pode ser realmente uma descoberta, algo novo para mim e para você. Certamente ilumina a nossa compreensão da Palavra de Deus. Estes Salmos geralmente são um pedido de socorro para que Deus intervenha, vença os inimigos, venha em nosso socorro. Nós seguimos com Frei Alessandro Conilho na descoberta destes Salmos na Palavra de Deus. Que possiamo leggere, que ci aiuta a comprendere. Podemos ler para ajudar a compreender o sentido dos Salmos imprecatórios. É o Salmo 83. É um canto. Salmo de Asaf. Este é o título subscrito da antiga edição hebraica. Eis o texto do Salmo. Ó Deus, não fiques em silêncio, não fiques mudo nem impassível. Vê como se agitam os teus inimigos e como levantam a cabeça os que te odeiam. Formam planos astutos contra o teu povo, conspiram contra os teus protegidos. Dizem: vamos exterminá-los de entre os povos para não voltar a mencionar-se o nome de Israel. Assim decidiram de comum acordo estabelecer uma aliança contra ti, as tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Amon e Amaleque, os filisteus com os habitantes de Tiro. Até os assírios se uniram a eles e juntaram a sua força à dos filhos de Ló. Trata-os como tratastes Madiã e Sísera, ou como Jabim na ribeira de Quishon. Foram destruídos em Endor e serviram de adubo para as terras. Trata os seus príncipes como fizestes com Oreb e Zeb. Trata todos os seus chefes como trataste Zeb e Salmuna, porque eles tinham declarado: tomemos para nós os campos de Deus. Ó meu Deus, dispersa-os como folhas em redemoinho, como palha levada pelo vento, como fogo que devora a floresta, como a chama que incendeia os montes. Persegue-os com a tua tempestade. Aterra-os com o teu turbilhão. Cobre-lhes a face de ignomia, de modo a implorarem o teu nome, Senhor. Caia sobre eles a vergonha e a humilhação para sempre, sejam confundidos e pereçam. Saibam que o teu nome é Senhor, tu és o Altíssimo sobre toda a terra. Tu solo, l'Altissimo, su tutta la terra. Perché ho scelto questo altro salmo imprecatorio? Por que escolhi este outro salmo imprecatório para expor a vocês? Porque temos um aspecto diferente. Os inimigos contra quem agora se impreca, contra quem se maldiz, contra quem se invoca à intervenção de Deus, não são inimigos pessoais do salmista, são inimigos da comunidade da fé. Aliás, no início do salmo se dizia: vê como se agitam os teus inimigos e como levantam a cabeça os que te odeiam. Quelli che ti odiano alzano la testa. Cioè, il salmista sente che i nemici di Israele non sono soltanto. O salmista sente que os inimigos de Israel não são apenas inimigos de um povo, inimigos políticos. Dentro da amizade contra o povo de Deus tem um ódio religioso. No fundo,
Aqueles que odeiam Israel, como hoje, aqueles que odeiam a igreja, o fazem porque odeiam a Deus. Este é o sentido deste salmo. Nos recordar que dentro de cada ódio que sofremos como povo de Deus, existe na realidade um ataque cerrado contra Deus. De novo, o salmista não diz: Senhor, arma o braço de Israel contra os seus inimigos. Em realidade, um ataque sferrato contra Deus. E allora, de novo, o salmista não diz: Signore, arma il braccio di Israele contro i suoi nemici. O salmista diz: Senhor, se estes inimigos, estes povos inimigos, que salmista chamou pelo nome todos os povos vizinhos de Israel, os povos que circundam o antigo Israel, se estes povos são contra ti, ó Deus, e não contra nós, simplesmente como povo, tu deves intervir, tu deves fazer justiça, tu deves vencer uma guerra contra eles. Tu devi vincere una guerra contro di loro. Não nós, não somos nós que queremos a guerra, não somos nós que promovemos uma guerra contra os nossos inimigos, mas nós invocamos a tua intervenção de salvação, ó Deus. Certo, le espressioni possono sembrare dure, possono sembrare molto forti. In realtà, per capire fino... Claro, estas expressões podem parecer duras, muito fortes. Na realidade, para compreender profundamente este salmo, devemos conhecer bem outros episódios do Antigo Testamento, quando, por exemplo, o salmista diz: Trata-os como tratastes Madian e Cícera, ou como Jabim na ribeira de Quechon. Está citando o episódio do livro dos Juízes, Débora e Baraque contra Cícera, general do exército de Israel, rei de Assor, Madian e Gedeão. O juiz Gedeão que detonou os madianitas. Neste salmo é necessário uma certa familiaridade com os episódios da história do Antigo Testamento para entender algumas destas imagens. Depois, certamente, as expressões podem nos assustar. Ó meu Deus, dispersa-os como folhas em redemoinho, como palha levada pelo vento. Vedete, ad esempio, come paglia che il vento disperde. Non vi ricorda niente? Vejam esses exemplos, como palha levada pelo vento. Não faz lembrar nada? No Novo Testamento, nos Evangelhos, não há alguém que fala do juízo como uma palha que será levada pelo vento, uma palha varrida na eira levada pelo vento? João Batista. Esta linguagem que a Igreja, por prudência, tirou da oração litúrgica que temos todos os dias em nossos breviários, que escutamos nos lecionários da missa, essa linguagem é a mesma, a linguagem dos profetas do Antigo e Novo Testamento. Em realidade, este linguagem é o linguagem stesso dos profetas do Antigo e do Novo Testamento. O último dos profetas, João Batista, que preparou o caminho do Senhor, usava a mesma linguagem desse salmo. Se desejava que Deus viesse e fizesse justiça aos inimigos de Israel, aos inimigos de Deus, aos inimigos do Messias, lançando-os como palha que o vento leva. Eis, então, o sentido profundo deste salmos imprecatório. Nos recordam que existe um juízo de Deus sobre a história, não só a nossa história individual, como escutamos no salmo anterior, em que é um singular que pede a Deus que intervenha contra os seus inimigos. Mas há um juízo que diz respeito às próprias nações, há um juízo que diz respeito não apenas à violência pessoal que sofremos, mas àquela violência que há tanto habita na história do mundo. Aquela violência que se exprime nas guerras entre os povos, na opressão de um povo sobre um outro. Claro que não são atuais as palavras deste salmo. Devemos atualizar, nos apropriar do significado destes salmos. Ecco, dobbiamo ragionare di più e riappropriarci del significato di questi salmi. C'è un altro salmo, allora, che voglio adesso con voi discutere. Tem um outro salmo que eu quero apresentar a vocês. Existem vários salmos imprecatórios. Este salmo o encontramos presente na liturgia da igreja, o escutamos ser proclamado nos zambões das nossas santas missas, porém sem os versículos finais. Ma senza
i versetti finali. È il Salmo 137, che, se vocês lembrarem, já mencionei em algum dos programas introdutórios, quando falávamos da autoria de Davi ser o autor verdadeiro ou presumível de todos os salmos. Del fatto che Davide fosse stato l'autore vero o presumibile. Existe um salmo, pelo menos um, número 137, que dificilmente teve Davi como autor, porque é claramente um cântico de um exilado na Babilônia. Por isso, um salmista do século VI a.C., assim se inicia o salmo. Um salmista del VI século avanti Cristo. Il salmo inizia così. À beira dos canais de Babilônia, nos sentamos e choramos, com saudades de Sião. Nos salgueiros que ali estavam, penduramos nossas harpas. Lá, os que nos exilaram pediam canções. Nossos raptores queriam alegria. Cantai-nos um cântico de Sião. Como poderíamos cantar um canto do Senhor numa terra estrangeira? Se eu me esquecer de ti, Jerusalém, que me seque a mão direita. Que me colhe a língua ao paladar, caso eu não me lembre de ti, caso eu não eleve a Jerusalém ao topo da minha alegria. Senhor, relembra os dias de Jerusalém, aos filhos de Edom, quando diziam arrasaia, arrasaia até os alicerces. Ó devastadora filha de Babel, feliz quem devolver a ti o mal que nos fizestes. Feliz quem agarrar e esmagar os teus bebês contra a rocha. Il linguaggio è realmente violento. A linguagem é realmente violenta, ela nos assusta. Este salmo se tornou famoso, até que se tornou uma música pop bem popular nos anos 60, para quem escutava a música pop da língua inglesa, junto aos rios da Babilônia. É um salmo que sugiro aos meus peregrinos quando os levo ao aeroporto de Tel Aviv ao voltar para a Itália, pois fala da comovente saudade que fica no nosso coração para quem já conheceu Jerusalém e está longe. O salmo acaba com essa expressão de uma violência realmente inaudita. É claro que os israelitas que o recitavam no século 6 a.C. realmente desejavam que os filhos de Babilônia fossem esmagados contra as rochas, porque os babilônicos fizeram isso aos habitantes de Jerusalém quando deportaram a sua população. Certamente, per noi cristiani, questo non può essere augurato al nostro peggior nemico. Ma i padri della Chiesa, certamente para nós cristãos, isso não pode ser desejado ao nosso pior inimigo. Mas os padres da Igreja que rezavam com estes salmos, acostumados e familiarizados com a Escritura, interpretavam estes filhos de Babilônia esmagados contra as rochas, os nossos pensamentos negativos, os nossos pecados, ou até os demônios que fazem sugestão em nossos ouvidos. Quando os padres da Igreja, os pastores do deserto, os monges antigos rezavam este salmo, cidade da Babilônia, Babilônia era o símbolo de diabo, era o símbolo da cidade inimiga em relação à cidade de Deus. Babilônia representava a potência dos infernos, inimiga da Igreja. Cidade da Babilônia devastadora, feliz de quem te retribuir com os mesmos mal que nos fizeste. Feliz de quem agarrar nas tuas crianças e as esmagar contra as rochas. Quem são os filhos da Babilônia? São os demônios que infligem no nosso ânimo, no nosso coração, pensamentos de pecado, pensamentos feios. Feliz quem esmagar o diabo contra as rochas. E os padres do deserto diziam, quem é a rocha por excelência? É Cristo a nossa rocha, a pedra sobre a qual fundamos a nossa fé. Assim, feliz quem toma os filhos do diabo e os esmaga contra o Cristo e os destruirá, opondo a eles a memória de Cristo. Vejo que existe uma possibilidade de reler também estes salmos imprecatórios, estes salmos que têm um conteúdo violento, simplesmente endereçando não a inimigos históricos. Hoje a Babilônia já não existe. Hoje Babilônia não existe mais.
Dunque, che qual è il problema se un cristão recita un versículo do Salmo che diz che os filhos da Babilônia devem ser esmagados contra as rochas? Babilônia é uma memória histórica, mas se associarmos a Babilônia no seu valor simbólico de potência do mal, imagem do inferno, então compreendemos que cristãos também hoje rezam com estes salmos imprecatórios. Imagem do inferno, capiamo como possiamo, da cristiani, anche oggi, pregare questi salmi imprecatori. Que riqueza! Quanta descoberta! Verdadeiramente, nós podemos rezar com o livro dos Salmos. Com Deus nós podemos vencer, superar nossas misérias, nossos pecados, combater os inimigos da nossa alma e da nossa salvação. Cristo é a rocha sobre a qual fundamentamos a nossa fé. Com Deus, nós podemos tudo, somos mais que vencedores, graças àquele que nos salvou. Ele é o nosso Senhor, Ele é o nosso Redentor, Ele é o nosso Salvador.